Imagine the Universe. Equipamento premium, local premium, muito barato. Aí você vai adquirir dados tirados com equipamentos de alto nível. Isso tudo no Imagine the Universe. Olá a todos, aqui é o Mundo Astronômico. Meu nome é Vitor e hoje processaremos H-Alpha RGB. Isso mesmo. No último vídeo a gente fez luminância RGB. Agora a gente vai fazer H-alfa, hidrogênio alfa, ó, RGB. Temos aqui o hidrogênio alfa. Dá pra ver que a vinhetagem tá muito grande. A gente vai se debater com isso. E até tá o inverso. Parece que tem um... O centro tá mal iluminado. Alguma coisa assim. Tá estranha essa imagem. Temos também o R, o B e o G. RBG. RGB, na verdade. RGB. Vamos abrir tudo no Photoshop, menos o hidrogênio alfa. Bora fazer assim, bora criar uma ação. Bora criar uma ação. Bora voltar aqui, já está renomeado, tudo certo. Bora actions, ações, nova ação. RGB. Mundo astronômico, sem acento, tá errado. Record. Agora a gente bota open. Hidrogênio alfa aqui. Seleciona menos esse. Menos o hidrogênio alfa. Clica abrir. Cria um novo. Vem no R, Ctrl A, Ctrl C. Vem no Red, Ctrl V. Ctrl A, Ctrl C. Ctrl V no Green. Ctrl A, Ctrl C. No Blue. E temos nossa imagem. Perfeito. Agora a gente pede para parar. E ele fez tudo pra gente. Agora eu vou fechar aqui. Vou fechar tudo. E ver se ele faz sozinho. Bora ver. Olha, ele fez sozinho. Ficou muito legal. Muito legal. Com o passar do tempo, vocês vão pegando a manha, entre aspas, e começando a fazer suas próprias ações. Uma ação para melhorar aquele detalhe que você quer naquela foto, e você não quer repetir tudo de novo, de novo, de novo. Você vai na ação e faz ela, e ela vai de passo a passo. É fantástico. Aqui a gente vai precisar o conceito do básico 1, que é o crop. A gente cropar aqui a imagem. Também estou com vontade de cropar aqui. Mas a gente não pode, pessoal. Não podemos cropar. Forward. Não podemos cropar que vamos fazer hidrogênio alfa RGB. Então a gente não pode fazer isso. Bora colocar logo o hidrogênio alfa? Que tal? Bora colocar o hidrogênio alfa. Perfeito. Mas olha a vinhetagem. Não tá bom, não, pessoal. Bora botar ações. Bora tentar uma. Hard gradient. Será que vai?
A gente se esqueceu. Tem que colocar Luminosity. Agora a gente faz o Merge Down. O Merge Visible, na verdade. E agora a gente vem na ação para tentar tirar esse gradiente. Vou tentar isso. Oh, botei errado. Não foi. Ctrl Z. Bora utilizar os levels então. Se a gente não consegue aqui, ali, a gente vem aqui nos levels. Copia o original. Pessoal, a gente vai ter que começar do início. Tá errado isso. Tá errado. Não vou salvar. Não vou salvar. Fechar. Fechar e fechar. Bora utilizar a nossa ação de novo. Mundo astronômico, a ação que a gente criou agora. Play. Ele já pegou tudo. Já tá fazendo. Já fez. Já fez. Bem rápido. Você não perde tempo. É fantástico. Agora a gente vai processar. Depois a gente coloca o hidrogênio alfa. Bora mexer nos levels. Criar um aqui. Merge down. Bora tentar um topaz. Filter, topaz labs, restyle. Não, não ficou bom. Esse ficou interessante. Mas esse que é o ideal. Apertar OK. Tá cheio de, ainda tem muito ruído nessa imagem. Para processar ela, o início, eu utilizei o Maximum DL. Astral Vista Green. Bora colocar um Strong. Agora a gente vem em Filter, Topaz Labs, Clarity. E é isso que eu devia evitar, porque vou fazer isso daqui, mas não é muito legal fazer isso não. É diminuir o fundo todo. O fundo só tá azul, então eu diminuo o azul pro mínimo, deixando tudo escuro. Não, mas eu não vou colocar muito não, porque senão a imagem parece estranha. Vou apertar OK. Vou criar um novo. Agora eu vou colocar o hidrogênio alfa. Pegar o hidrogênio alfa, jogar aqui em cima, apertar Alt, Alt e puxar. Aí eu vou vir aqui no modo, eu vou colocar Luminosity. E a imagem fica muito bacana, mas tá mal iluminada essa imagem. Tá mal iluminada. Eu vou colocar o Merge Down. Não, e agora? Deixa eu ver aqui. Já sei, deixa eu deletar isso aqui. Deixa eu deletar. Criar um novo. Perfeito.
Deixa eu ver a diferença. Ó, a diferença é grande, mas as bordas estão todas defeituosas, mal iluminadas. O centro, na verdade, está mal iluminado. Deve ser. E o flat, eu utilizei flat para calibrar essa imagem. Bora utilizar um crop. Bora cropar a imagem. Vou pegar o background, colar aqui e fazer aquilo que a gente viu num vídeo muito tempo atrás que nunca mais eu utilizei, que é o Layer Mask Reveal All. Reveal All vai revelar. Tem que ser preto. Pronto. Aí agora a gente usa o Filter Blur Gaussian Blur. Seleciona aqui. Pronto. Agora Merge Down. Vem Filter Blur. Não, Filter Deep Sky Colors, Hasta Vista Green Strong. A imagem não ficou boa, não. Deixa eu voltar. Filter Blur Gaussian Blur. Cancelar. Aqui. Filter Blur Gaussian Blur. Eu acho que assim ficou melhor. Vou apertar OK. Não, vou voltar. Voltar. Não estou satisfeito. Bora blur. De novo. Filter blur, Gaussian blur. Bora diminuir isso daqui. Assim. Agora merge down. Agora a gente utiliza o filtro. Hasta Vista Green Strong. Perfeito! Nosso hidrogênio alfa RGB tá pronto. Deixa eu verificar uma coisa. Bora tentar no. Eu acho que o hidrogênio alfa se perdeu quase todo, por completo. Que a gente dissolveu ele muito. Aí a imagem não tá muito legal, não. Não tô gostando dessa imagem. Era para ficar bem melhor. Mas o hidrogênio alfa foi dissolvido por a gente quando a gente utilizou o blur. A gente dissolveu ele pra tela toda. Aí ficou um canal de luminosity borrado. Não ficou muito bacana, mas a gente utilizou o hidrogênio alfa. Bora no filter Topaz Labs Restyle. A gente vai ter no, nos próximos vídeos uns processamentos completos dessa de Messier 31 e de NGC 7000. Vou botar resetar mundo. Eu gostei desse. Mas olha o centro como tá.
ao centro. Vou colocar esse. Não, não. Melhor não. M31. Ah, porque tá em mood. É pra colocar mundo. Coloquei no errado. Novo meme 31. Perfeito. Esse daqui é perfeito. Esse novo Messier 31. Galáxia de Andrômeda novo. Ó, vou dar um crop aqui. Perfeito. Vou comparar. Eu acho que melhorou bastante. Na minha opinião, melhorou bastante. Mas dá para melhorar ainda mais. Windows, ações, contraste. Perfeito. Deixa eu colocar Actual Pictures. Feature on screen. E essa vai ser a nossa imagem. A última coisa que a gente vai fazer é salvar, é claro. Sempre é bom salvar suas imagens. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Aqui é o Mundo Astronômico. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Não se esqueça de clicar no sino bem do lado do nome inscrito e selecione a opção enviar para mim todas as notificações desse canal. Depois você aperta o botão salvar e assim você não vai perder nenhum vídeo novo aqui do Mundo Astronômico.